O cavaleiro já foi considerado um dos killers mais problemáticos do jogo. Ele é o único assassino que conseguia chegar próximo de fazer a jogada mais chata de todos os tempos, segurar os jogadores por mais de uma hora dentro da partida. Porém, todo mundo esqueceu dele por causa do problemão que era a Adriana, e agora que já fizeram rework nela, nós precisamos discutir sobre o cavaleiro Kovács. Talvez passar despercebido seja exagero, pois assim que ele foi lançado, o bichinho foi moído pela comunidade e o motivo é simples, chato. Caralho, não, pera. O cavaleiro, ele trouxe pro jogo um estilo de gameplay automático. Você poderia botar o bot pra quebrar pallet, chutar e patrulhar gerador ou perseguir sobreviventes pra você. Eu não vou negar, isso aí soa muito bom, quase como se fosse uma build de invocador em RPG. Mas como você pode imaginar, o pessoal desceu a lenha no cavaleiro por causa desse estilo de jogo, eu incluído, claro. Do lado de killer até que é suave, você pode jogar com o pé em cima da mesa e comendo. Porém, o problema está do outro lado. Jogar contra o cavaleiro é o famoso W. Já que ele bota o bot no seu encalço, você é obrigado a sair do loop, ou seja, não tem como dar fake na janela e forçar um tiro de Deathslinger ou um machado de Huntress. Quer dizer, o pior é que tem, mas isso aí eu te digo mais tarde. Enfim, no geral, ele countera todos os loops e obriga o sobrevivente a só sair correndo direto. Não há interação o suficiente e os main sobreviventes ficaram chateados. É claro que os dois lados têm jogadas que anulam completamente essa interação. De killer, se os sobreviventes levarem peça nova e build pra fazer Gen Rush, o assassino quase não vai ter interação também. Pois é, a gameplay da artista que forçava você a sair do loop, ela foi muito criticada também na época que foi lançada, mas oh boy, os jogadores não faziam a menor ideia que a artista era muito mais tranquila. O maior problema é que como a melhor parte de jogar de sobrevivente geralmente é a interação com o assassino, seja stealth ou lupano, a adição de killers que diminuem ou negam essa interação, elas geralmente são bem mal recebidos pela comunidade. Pra quem não sabe, o poder do cavaleiro é colocar um bot para performar uma ação específica. E no seu lançamento, demorava demais pro bot detectar os sobreviventes, e isso criou a situação onde você era obrigado a chegar no meio do loop e soltá-lo instantaneamente, pois isso criava um raio de alcance que forçava o sobrevivente a sair do loop se ele não quisesse ser detectado. Essa era a forma dele de counterar o loop, e como isso funcionava, os jogadores começaram a utilizar o cavaleiro apenas dessa forma. Não só pois o bot demorava demais para detectar o sobrevivente, como também o sobrevivente conseguia ver onde você ia colocar ele. Aí a informação demais, bicho. É óbvio que ele ia só evitar ficar dentro daquela área e se ele visse o biliguléuzinho, ele ia pro outro lado. O cavaleiro, ele tinha muitas dificuldades de utilizar a sua habilidade do jeito certo, já que as consequências poderiam ser catastróficas. Eu vou te dar alguns exemplos. Se a Reg estiver botando o trap no loop, você pode só dar o W e meter o pé, só que a Reg não vai perder muito tempo, pois ela bota as traps rapidinho. Se a artista colocar um corvo, você vai ver e pode só sair do loop. Mas saiba que a artista não só vai ver você fazendo isso, como ela provavelmente te forçou a correr naquela direção. Esse era o plano o tempo inteiro. Porém, o cavaleiro demorava muito tempo para colocar o bot, e ele não só corria o risco de errar essa previsão de onde você estava indo, como também mesmo que ele acertasse, o bot era lerdo demais e poderia nem detectar o sobrevivente, o que faria você só perder ele de vista ou no mínimo dar espaço demais para ele fugir. Como podemos ver, por padrão, o cavaleiro já veio com vários empecilhos na sua gameplay, e é exatamente por isso que os jogadores utilizavam ele de formas engenhosas, digamos assim, como por exemplo, soltar o bot insta para counterar loops ou colocá-los para camperar geradores ou até camperar o gancho, e eu acabei de descrever 3 coisas que os sobreviventes adoram. Sinceramente, o cavaleiro é um conceito muito legal de killer que traz um pouco mais de estratégia pro jogo. Eu só acho que a sua execução não foi das melhores, simplesmente não tinha como utilizá-lo da forma que a Behavior previu de forma consistente. Não dá pra julgar o pessoal que utilizava ele pra counter loop e quem quer dizer, dava pra jogar sim e geral fazia, não vamos ser hipócritas aqui, mas você entendeu. O cavaleiro ainda não estava pronto e isso abriu portas para que ele fosse utilizado da forma mais maligna possível, vulgo a partida fatídica. Que partida é essa, você se pergunta, Jablauzinho? Bem, um criador de conteúdo famoso chamado Hens, ele percebeu que dava pra utilizar o cavaleiro para segurar o Trigem de forma excepcional. Ele chegou nessa conclusão após jogar contra outro Knight que segurou uma partida por meia hora sem nem ter uma boa build de anti-gen. Então ele tinha uma missão, fazer o cavaleiro mais chato do jogo. A build consistia em chamado do mar, erupção sem lugar para esconder e sobrecarga, com addons para aumentar a aparição do executor e aumentar o seu tempo de perseguição em 4 segundos. Lembrando que isso aí era com o antigo eruption e o antigo chamado do mar. O plano dele era segurar os 3 geradores que ficam ao redor da forca até a partida acabar ou até os sobreviventes desistirem. Do outro lado, tinha um streamer em trio com apenas um jogador aleatório no time. O sobreviventes logo de início perceberam que o cavaleiro só protegia uma área do jogo, então eles decidiram focar aqueles geradores, pois caso contrário seria uma longa partida. E por causa disso, se passaram cerca de 10 minutos para eles terminarem os 4 geradores, que geralmente nas minhas partidas acabam em 5. Só que o problema é que o cavaleiro conseguiu levar os seus 3 geradores que ele queria pro final do jogo, e que final de game longo. Caso você tenha visto a Adriana de Trigem do xadrez, você sabe exatamente como essa partida fluiu. A sua gameplay era focada em só chutar gerador e colocar bots patrulhando o gerador chutado. Caso tivesse alguém fazendo outro gerador, era só mandar o bot de cá pra lá. Então ele só fazia isso, colocava o bot em gen, chutava gen e afastava os sobreviventes da área do Trigem como se fossem moscas no seu almoço. A parte frustrante de assistir esse tipo de gameplay é o zero foco em chase que esse tipo de killer tem. Em muitas situações, ele pode até dar um hit nos sobreviventes e derrubá-los, mas ele prefere só chutar e ficar segurando os gens. Por que é que eles fazem isso, ProFitz? Sem ganchos não dá pra ganhar, certo? Errado, chablauzinho. O DBD tem uma regra silenciosa que é a seguinte: se em uma hora os sobreviventes não fizerem todos os geradores, a partida fecha e dá a vitória pro killer. Isso aí acontece pra evitar que os jogadores segurem as partidas por 2 horas, mas o interessante disso é que com esse sistema os jogadores seguram as partidas por 1 hora, o que não é muito melhor, considerando que a média de uma partida de DBD é cerca de 7 minutos. Pois é, e sim, o Hens conseguiu segurar o Trigem por 1 hora e venceu a partida contra o streamer que era raçudo e não desistiu de fazer o último gerador. Ele é um homem melhor que eu, 1 hora de partida pra mim não dá, bicho. O cavaleiro do Trigem era trichato e altamente problemático. É claro que o seu efeito era potencializado pelas perks que atualmente já foram nerfadas. Mas sabe o que é mais interessante de tudo isso? É que esse vídeo ele foi lançado expondo o problema do cavaleiro e geral cagou pra isso. É sério, bicho, a discussão não durou nem 5 minutos, pois alguém dizia: mas e a Adriana? Ela é pior. E pronto, era o suficiente para esquecer o cavaleiro. Então por um bom tempo, os jogadores de Knight ficaram livres para segurar partidas por muito tempo, porque ninguém ligava. Enquanto tivesse outro killer mais quebrado do que ele no mesmo quesito, digamos assim, isso causava uma espécie de cegueira por hiperfoco. A mesma coisa acontece quando o mágico pede para você olhar para sua mão esquerda quando você deveria estar olhando para a mão direita. Pois é, o nosso querido Kovács, que parece nome de antivírus, foi um dos pioneiros da gameplay de segurar Trigem e anti-loop, um tipo de killer novo que controlava áreas do jogo e usava um anti-loop a seu favor, tanto que até a singularidade que veio com a play de focar em ser forte em chase, ela acabou sendo quase a mesma coisa, forçando o sobrevivente a sair do loop e correr em linha reta. Eu acredito que o cavaleiro tem um pouquinho de culpa por ter diminuído a boa vontade dos jogadores, o que só piorou com o lançamento de cada DLC subsequente. Mas pra ser justo, o Night Boy foi lançado bugado e no patch 6.5.0 eles corrigiram ele. Agora o bot, ele daria mais regressão ao chutar o gerador, e após uma distância de 10 metros, o sobrevivente não veria mais o caminho do bot. E caso você fizesse um caminho maior de 10 metros, o cavaleiro ganharia um bônus de velocidade proporcional ao tamanho desse caminho. E o mais importante, agora os bots não só detectam mais rápido, como também começariam a perseguir o sobrevivente mais rápido do que antes. E o único nerf dele foi limitar o tempo que ele tinha para colocar o caminho do bot em apenas 10 segundos. Isso foi feito para evitar que abusem de perks como Devour Hope ou faça sua escolha. Agora sim, bicho, após o patch era possível jogar de cavaleiro da forma que ele foi planejado. Por muito tempo, criadores de conteúdo como o Maezinho e o Dylan KG tentaram ensinar a forma apropriada de jogar com boneco, mas simplesmente não valia a pena até agora. Aliás, lembra que eu falei algo sobre utilizar uma janela contra o cavaleiro? Pois é, se você correr na direção de uma janela, encostar nela e sair correndo, o bot do cavaleiro vai fazer a mesma coisa, como se fosse um jogo de siga o mestre. Você pode fazer isso para ganhar distância, forçar um hit do cavaleiro ou até perder a chase. Eu sei, é meio duro colocar toda a culpa da falha de 4 DLCs apenas no cavaleiro só porque ele foi o primeiro problema. Mas após uma das DLCs ter dado errado, a Behavior tinha que ter percebido e mudado a rota, já que a colisão estava claramente iminente. Bem, ao menos a Adriana do Trigem foi neutralizada e o cavaleiro foi bufado para não depender mais do Trigem. Porém, eu temo que o dano já foi feito, pois adicionar killers novos não está funcionando mais, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água com seus vegetais e nunca deixe essa pessoa maravilhosa.